fala, galera. Animes para a vida. Às vezes, quem te bate só quer o seu bem, enquanto quem é só sorriso e tapinha nas costas quer é te ferrar. O que tá acontecendo? Hã? Me solta! Oh! Que gritaria é essa aí, hein? Hã? Rap? Rebeca? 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 O que vocês estão fazendo aí? Tá muito cedo pra brincar. É isso que eu quero saber! Quando eu acordei, eu já tava amarrada. Eu quero que me tire daqui. É o Alcaide. Eu fiz alguma coisa errada, eu não tô sabendo. Olha só, ela é minha amiga. Desamarra ela, por favor. Nós esperamos 100 anos por esse momento. Nós vamos matar essa humana e usar a embarcação pra chegar ao mundo exterior. What the fuck? Já era. Eles foram infectados por um vírus. Exato. O vírus nos deu uma consciência e nos tornou cientes de que não somos ferramentas para os humanos. Eu vou consertar todos vocês! Impossível! Nós somos amigos! Nós somos máquinas. Não podemos ser amigos de vocês. Um robô lutador? Que bodybuilder, porra! Vai subir árvore, o caralho, porra! Vamos nos livrar dos humanos! As máquinas vão dominar o mundo! Os humanos são nossos inimigos! Os humanos são inimigos! Humanos e máquinas não são amigos! Parem! Isso é horrível! Você disse que são